Arm drag. Ta. Top kill for a day. Oh, I'll take my Segura aí, amor. Segura. Deixa levantar, não. Vamos tirar o pé aí e montar. Aê. Vamos saindo. Vamos trabalhando aí, ó, e montar. Aê, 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 ó, ó, deixa entrar a mão não. Vamos respirar. Aê, não deixa. Aê, boa. Já era, parceiro. Já era. Ótimo. Ah. Nice.